Ele sobe no poste? Cara de pistola desce. Começou o tiro. Ó, outro pra frente. Começou o tiro. Sério? Oi. Caraca, esse é um fuzil. Ah não, escopeta. Não, gente, foi tiro que deu aí. A câmera 3 estava funcionando, foi tiro, ó. Volta um pouquinho. Rapidinho, rapidinho. Ainda bastante o tiro foi esse carro forte na posição que ele estava.